Salve a natureza, eu sou Tomás Giotto e você está no canal do Bicho Paulistano. E se você ainda não me segue no Instagram, procura aí Bicho Paulistano, é muito fácil. Aí você vai ficar ligado com todas as novidades que acontecem comigo na semana, também muita coisa animal. Eu tô falando isso porque quem me segue já deve estar aí morrendo de curiosidade pra saber quem é o novo morador da minha casa, meu novo filho, novo bicho que faz parte aqui da turma. Mas obviamente pelo título você já sabe qual que é, então vou pegar ele aqui. Vem cá, senhor Steve. Muito bem, garotão. Pessoal, esse daqui é o Steve. Vocês podem ver, o Steve voa muito bem. O Steve, ele é um Loris de capa preta ou Loris bailarino, mais conhecido aqui no Brasil com esse nome. O nome científico dele é Lorius Lori, ou seja, tem tudo a ver aí com a família, né? Eita, nós! É muito amor aqui, não é mesmo? Bom, o Steve, ele chegou fazem uns 2 dias, 3 dias, e ele tem 7 anos de idade. Ele nasceu em 2011. Dá só uma olhadinha, se ele deixar, aqui, ó, no pezinho dele. Nós temos aqui a maravilhosíssima anilha, que mostra que esse animal veio de um criadouro, exatamente. Ele não participou do tráfico. E aí, como é que eu ganhei ele? Doação, exatamente. Uma pessoa aí que não queria mais, estava com problemas para manter ele em casa, me doou o Steve, justamente porque sabe que ele ia ficar muito bem aqui em casa. E agora ele é meu mais novo companheiro e xodó, fica aqui comigo o dia inteiro, vocês podem ver. Eu também arrumei um body piercer, viu, pessoal? Pode parecer aqui que ele é totalmente muito calminho, mas de vez em quando dá uns 5 minutinhos nele, olha só o que acontece, né? Mas normal, chegou há pouco tempo, tá se soltando cada vez mais comigo, como vocês podem ver aí, né, bonitão? E fica esfregando essa língua que parece um pincel. Essa língua dos Loris, ela tem uma pontinha, pessoal, formato de pincel, que serve pra dieta específica desses animais, que é de néctar. Exatamente. Como é que a gente dá néctar pra ele aqui, sob cuidados humanos? Tem a ração específica, que é um pozinho, você mistura com água e ele vai lá tomar ali a sopinha dele, o néctar dele, né, Steve? Além disso, ele também pode comer sementes, ele come insetos, ele adora frutas, adora maçã, né? Mas a base da dieta desse animal é o néctar, tanto é que está na língua dele, que vocês estão vendo aí, né? Só um... Pronto, é. Senão a gente vai casar e vai ficar complicado, né, cara? Bom, então essa foi a apresentação rápida aí do nosso mais novo personagem aqui da minha vida, aliás. E vocês vão estar acompanhando de perto cada vez mais novidades, cada vez mais vídeos com essa criatura maravilhosa aqui. É só continuar ligado no canal do Bicho Paulistano, tá certo? Então, nos vemos no próximo vídeo. Um salve ao Decão, que me ajudou a fazer essa adoção aqui, e à natureza. Nos vemos no próximo vídeo.